Você já viu como os animais bocejam? Se prepara que alguns aqui são perturbadores. O leão começa. Elegante, gigante, dá medo, mas é esperado. Agora o hamster. Fofo, né? Errado. O que é isso? Maria José, em que momento esse bichinho virou um demônio de bolso? Como é que um gorila consegue ser menos assustador que um hamster? Não faz sentido. O gato é basicamente um leão em modo compacto. 10 de 10. Se o sapo, a coisa mais fofa que eu vi hoje. Serpente bocejando? Eu respeito a natureza, mas isso aqui não é normal. Não, não, não. E pra encerrar, uma foca, um neném. Perfeito. Qual animal bocejando te traumatizou mais? Comenta aí.